É isso aí, que Deus quiser. Deus é Bahia, morra! Pedido, pedido.
esse descarado. Esse cara é um otário. Luta Pereira Sampaio, só não falo mais bem de você, porque eu já fui processado. Tá me parecendo que a estratégia de Pai vai atrair os caras e tentar aproveitar o espaço. Aí errou a tomada de decisão, acho que Cauli, mas a estratégia é essa. Mas o Bahia levar um gol agora por causa de dúvida, os caras, quem vai, pelo amor de Deus, pô. Estamos na Série A, miséria! Meu Deus do céu! Oi, Botafogo, só dá atrasado. Falta é amarelo. Pelo amor de Deus, o cara parou o ataque, velho. Boa! Graças a Deus!
Tá impedido já. É, velho, já tô querendo que acabe logo esse primeiro tempo aí. Finalizar o jogo, conversar o que tem que conversar lá dentro e vambora. Cara, eu vou concluir sozinho, velho. Nossa, nossa. Vitor Hugo já foi pra área. Voltamos, hein? Começa o segundo tempo. Bora, bora, bora. A ideia de jogo de pai é de atrair os caras pra sair em velocidade contra os caras. Não é ruim. Mas tem que ter jogador bom pra executar. Os caras erram muito. É isso, poucas ideias, não tem jeito. Thank you.
Felipe, gigante. Os caras marcando nossa saída também, porta no chutão. Balão do Han. Bora, mingoteira. Bora, gente, bota. Atenção! Bora, bora. Vai sair, vai sair. Boa! Dentro, Paulinho. Volta, filho. Aqui, ó. Volta. Boa. Que porra foi essa aí? Acorda, Rezende. Neveraldo sai bigode. Bora que bora. Saiu o Maldino. Bora, Vergaldo! Esquenta! Não podia ter pego certo o negócio. Meu Deus, é câimbra, né? Por favor. 31.013 no total, mais de 1.200.000 de renda. Finalmente tirou o cartão do bolso, né, pai? Pra alguém do ponto do Palmeiras. Ah, meu Deus do céu. É falta normal no meio campo de amarelo, velho. Marcos Felipe salvando, viu, bicho? Daqui. Quadrão. O velho adiantou demais. Ótimo. Boa, o Palmeiras, ele não dá, ele conversa, ele dialoga. Só falta pedir desculpa pro cara. 33 minutos. Ai, meu pai. É a bola, bicho. Bora, Cauli, por favor, Cauli. Bora, Veraldo. Fuzila, Veraldo. Boa bola, Veraldo. Vai, Kaique. Daniel. Dá para falar isso em casa, na Ponte Nova.
mas o empate foi mal negócio. Eu acho que a maioria concordava com isso já antes do jogo começar. Mas bom, olha, ainda tem jogo, quem sabe, né? Uma dorinha. Alô, Raldinei, me ajude, vou Raldinei, você também. Isso, tira. Meu filho. Boa. Vem, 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 vem. Minutos de acréscimo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Bahia faz só uma graçola, velho. Como o Sub-20 fez no final de semana, um golzinho no último minuto, ali no finalzinho. Essa Ponte Nova aqui fica louca. O Bahia é enorme! Esse Bahia é bom demais! Vai ter 8 também! Eu sou um dos atletas do mundo! Acaba, meu filho.
pega meu filho. Você disse que Bahia ia ganhar hoje? Eu apostei, falei, 1-0. Você disse que seu pai falou o quê? Meu pai falou que Bahia ia tomar uma sova. E você acreditou? Bahia sova, 1-0 Bahia. Boa. Bora, Bahia.